Júlia Rabelo, minha querida, amada Júlia Rabelo, atriz sensacional que vocês conhecem de vários lugares, do YouTube, publicidade, do cinema, televisão, do GNT, um monte de lugar maneiro. Cara, tudo muito louco! Essa que é a linguagem? Tipo mosquitinha, tipo um drone. É um micro drone aqui, ó. Você não fica doidão, não? Não, meu amor. Geralmente eu gravo aqui assim, ó. Entendi. Eu falo aqui assim. Aí é assim com você. Hoje, diretamente aqui da Barra da Tijuca, Rio de Janeiro, com Júlia Rabelo, minha querida convidada máxima, a gente brincando de fazer internet, brincando de criar conteúdo. Uau! Estamos aqui. Aqui tá dentro do quadro. Depois de termos gravado, fale conosco pro canal do YouTube do GNT, onde a Júlia pilota o canal. Eu tô me sentindo, sabe aonde? Aqui com você? Eu sou... Tô me sentindo aqui no deck de navio. Você escolheu o pior canto pra gente gravar, você sabe, né? Por quê? Porque essa cadeira é zero conforto. Cara, eu tô me sentindo em casa. Não, tá gostosa a cadeira. Tá muito ruim com você? Não, tô super confortável. Você tá numa posição também... Ótimo. Júlia Rabelo. Oi. Você pode falar pra aquela câmera ali, que tá funcionando, e você pode falar pra cá. Como é que você se relaciona internamente, emocionalmente, com as pessoas? Porque você trabalha muito com resposta de comentários, e comenta comentários, e comenta comentários. Assim, como é que você poderia... É uma emoção humana. Humana. Ih, deixa eu até corrigir. Gente, são os olhos mais bonitos do YouTube brasileiro. O que eu quero dizer com humana? Eu quero dizer que tem amor, tem raiva, porque quando me criticam eu fico com raiva, porque eu sou o quê? Eu sou humana. E você leva a sério as críticas? Você dá um desconto ou você fica puta mesmo? Depende. Se alguém falar pra ofender, pode ser que eu fique ofendida. Depende do meu humor no dia. Se no dia eu tiver mais pra um mau humor, eu vou ficar puta com tudo. Você xinga de volta? Eu não xingo de volta, mas internamente eu xingo. Por que que você não xinga de volta? Educação. Eu recebi alguma. Porque tem artistas que xingam de volta, né? Tem. Tem sim. Você tem advogado? Cara, não tenho. Tem pai de santo? Não tenho. Médico cardecista? Não tenho. Você não vai em nada disso, você não acredita em absolutamente nada, nem de jogo de búzios, nem carta, nem xadrez, nem gamão, nem Big Bong. Bing Bong eu não conheço. Ping Pong. Ping Pong, tá. Eu tive minha fase tarô, sabia? Mas hoje em dia também não. Você sabe tirar a carta? É só puxar, assim. Aí você tirou. E você já tirou pra você? Você já fez a leitura de uma carta pra você? Não. Dancing Days foi uma das novelas que mais me marcou a vida. Eu nunca vou me esquecer da briga no chão das irmãs, interpretadas pela Joana Fon e Sônia Braga. Olha só, um momento ombudsman show do Canal Brasil. Vamos fazer uma crítica ao Canal Brasil. Quando vocês mandarem a cerveja para o canal vizinho, a co-irmã, do GNT, a co-irmã, botem gelo no balde. Cerveja quente, não pega bem. Vai, tem mais pergunta? Tem mais pergunta. Ah. Qual a diferença do humor do YouTube pro humor da televisão? Sabe o que eu acho? Tem uma coisa que é o seguinte. É o modo que você assiste. Quando você faz pra internet, normalmente você tá vendo aqui, ó. No aparelhinho. Ou no, sozinho, entendeu? Você... É uma telespectador, que no caso você tá vendo na internet, mas enfim, é audiência. Telespectador, claro, porque é uma televisão. É uma visão uma tele. Então, televisão é tudo. YouTube é uma televisão. É? Então pode manter a palavra telespectador. É? Claro. Como você faz pra uma pessoa que tá ali sozinha, é um grau de intimidade muito maior do que quando você faz pra aquela família que sentava e assistia a novela, entendeu? Tem uma diferença na recepção do que você tá mandando. Qual personagem que você quer fazer e não fez ainda?
A próxima. Não, fala com um personagem. Por exemplo, assim, eu quero. Você não tem um personagem de uma enfermeira de guerra, uma advogada, uma mãe de família, uma. Ah, tem muitos temas que eu quero passear, mas não é personagem específica. Mas assim, eu gostaria de passear por temas mais pesados, por universos mais densos. Tipo qual? Cara... Tem uma sequência de imagens na sua cabeça que você fica vendo e não sabe o que é. Que é uma imagem, pode ser uma coisa. Você não sabe que filme é esse. O que eu tô pensando, mas eu não sei, mas isso é recorrente na sua cabeça. Deixa eu filmar você pensando. Sabe aquela noite paulistana, underground? Tô vendo. Ou de Londres, não sei o quê. Tô vendo. Que ia mais? Gostar de fazer Vai um ver. Trabalho fala meio mais, assim. Fala mais do que tá vendo. Eu ia gostar também de fazer... O que mais tem em Londres? Não, fala mais. O que aparece nessas imagens de Londres? Não, então, é esse mundo underground, assim. O que você tá vendo no underground? Como é que ele é? Cara, é escuro, é boate, luzes. Boate é uma palavra tão antiga, né? É luz branca ou são muitas coloridas? Não, ó, sabe aquele som? Sabe quando você tem aquele abafado de uma boate que fica bum, bum, bum? Isso aí. Então, é uma coisa meio isso, você tentando falar mais alto pra sobrepor esse som, é... filme escuro, né, e... Como tá tua roupa? Ah, clichê, né, meio couro, é meio preto. É de couro, aquela bem curtinha, com a bota até o joelho? Não. Ou é calça, ou é jaquetão sobretudo? É jeans, pode ter um couro ou uma isso, jaqueta surrada. Tem outra pessoa com história? Tem várias outras pessoas, mas tá, olha, você tá tirando um filme da minha cabeça? Tô tirando. Enquanto você for dando, eu vou puxando. A gente tá criando um filme agora? Não, eu tô puxando. Eu nunca pensei sobre isso. Eu tô puxando, pode ser. Vamos lá, vamos criar esse filme agora. Quem é a pessoa principal que você? Não, é um filme sobre solidão. Mas tem a pessoa que aparece muito? Não, é uma pessoa indo em busca de outras. Conhecendo muitas outras, mas é basicamente um filme sobre como somos sozinhos na multidão. E tem um desejo de aparecer uma outra pessoa no perfil X dentro dessa solidão? Não. Não, um filme sobre solidão, sem desejos. O que é solidão pra você? Tem duas coisas, né? Solidão é uma coisa, a outra é estar sozinho. Qual a diferença? Solidão é você estar realmente se sentindo sozinho, mesmo que você esteja num almoço de família. Mesmo que você esteja entre seus amigos, você não se desencontrou, você não consegue, você não tá, não tem ninguém que te complete de certa maneira. Por exemplo, mesmo que eu esteja entre muitos amigos conhecidos e queridos, e aí está num certo momento onde eu também não tô mais me encontrando com eles, entendeu? No meu pensamento. Passa rápido, daqui a pouco você sai, você consegue, você viaja, daqui a pouco você... Você retoma, vamos dizer assim, a conversa, retoma o fio da meada. Sensação de solidão se vai. E estar sozinho é outra coisa, assim, vou viajar, sei lá, vou pra Teresópolis, passar pra ficar num hotel sozinho. Isso é estar sozinho, isso pra mim não é solidão. É estar sozinho, eu quero ficar sozinho 3 dias. Eu sou uma pessoa que sempre, desde que eu nasci, sempre penso muito na morte. Ai, que mórbido. Mas não, é o seguinte... Mas a morte não é uma coisa mórbida. Não, mas eu penso assim, sempre sobre o fim da vida. Sempre pensei. E o que acontece? Eu acho que isso tem um ponto muito positivo, que é... Quando... Como eu penso, isso é um pensamento recorrente, eu tento dar valor e significado à minha vida. Porque eu tenho essa angústia da morte. Então, quando eu sinto que eu tô muito rede social, eu falo, caramba, gente, mas daqui a pouco acaba a vida, eu tô gastando minha vida nisso aqui. Então eu tenho uma urgência de fazer coisas... Que deem significado à minha vida. Não é qualidade de bom e ruim, mas que deem significado dessa vivência. Porque se eu gastar tudo no Facebook ou no Instagram e sentir que daqui a pouco morreu, é de uma frustração muito grande. O que, a Júlia quer fazer? Tcha, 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 tcha. Eu gosto de material com conteúdo, mas com muito poder de comunicação. Não é fácil. Porque parece que quando você aumenta o poder de comunicação, diminui a possibilidade de conteúdo. E quando você aumenta o conteúdo, diminui o poder de comunicação. Eu Entendi. Gosto... Essa matemática. Saber, eu gosto das duas grandes potencializadas. Deu uma estourada nessa luz aqui, hein? Deu. Acabou a bateria. Acabou. Agora vamos ficar aqui no Acabou cabelo, a bateria, hein? Acabou. Alô? Eu tava vendo uma palestra
que eu achei maravilhosa, relacionando hoje em dia, falando muito que a doença do século, enfim, a doença do momento, a grande doença é a depressão, né? Mas eles fizeram uma conexão de depressão com ansiedade, com aceleração. E eu achei genial isso, porque assim, a gente sempre pensa no, na depressão, no deprimido, naquela pessoa que zerou, lenta. E que o que produz a depressão é que você acelerou tanto, a gente está tão acelerado, a gente está tão esgotado, que você chega na depressão, que é o zero, assim, você não tem mais ânimo para nada. Então a gente está tão, assim, afundado em informação, a gente está tão intoxicado, eu acho que tem um tempo da digestão das coisas, sabe? Mas a frustração é que causa depressão. A depressão, ela é muito causada pela frustração. Isso porque a gente trabalha, teoricamente, com coisas de humor, né? Tá bem deprimido esse tempo. Gente, então é o seguinte. Fica por aqui o Tiffin Talks. Vocês querem se divertir comigo, com Júlia? Assistam os nossos... O que a gente produziu na vida. É. Mas quer saber a realidade? Veja nossos filmes. Veja as nossas comédias, os nossos programas. Estamos aqui para sempre, juntos e unidos. Escrevam. Mas a gente se diverte mesmo, né? A gente se diverte mesmo. A gente não foge dos sentimentos. E eu e o Júlia vamos criar coisas muito novas em breve, a gente precisa ficar sabendo. Com tá? certeza, sempre. E... Viva a novela brasileira. Viva. Viva a Dancindez. Cadê ela, maravilhosa? Viva a Dancindez. Viva Odete. Odete Rochman, Dancindez. Beijo pra Sônia Braga, pra Joana Fon, pra Gilberto Braga. Beatriz, legal. Fale o que quiser. Beijo pra Sandra de Sá, que se casou recentemente. Sandra casou? Casou. Beijo, Sandra. Só não vale... Deixa eu saber. Só não vale homem com homem, nem mulher com mulher. Ih, tá defasada, defasada essa letra, hein? Tim não viveu o suficiente pra refazer isso. Agora o Tim Maia tem no YouTube, inclusive o Tim Maia falando sobre amor. São 3-4 vídeos do YouTube que alguém gravou ele em casa falando sobre amor. É muito bom. É? Ele fala assim, olha os tipos de amor. Se você definir o amor, você tem um amor para o seu cachorro, um tipo de amor. Você tem amor para sua mãe, é muito gente. É. Você tem um amor para o seu amigo. Essa crise definiu o amor, que é o amor. Amor é tudo isso. Então... Te amo. Também te amo. Aí ela entrou no ônibus e deixou ele pra trás. Mas por que ela não fica com ele, Daniel? Porque ela deixa ele com a família dele. Mas por que ela deixa ele de fora? Porque ela é muito sozinha, não quer ficar com ele, sei lá. Mas por que? Pô, assiste o filme, cara, na boa, é um clássico.